Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos ao nosso encontro diário, o Pão Nosso de Cada Dia. Comigo, André Luiz Querini Vilar, sou orador e escritor espírita. Agradeço muito a TV A Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, o CEPAC, pela oportunidade que estão me dando de diariamente poder trocar ideias, lançar sementes, refletirmos juntos e espero, com muita convicção, que o nosso programinha de hoje, que a nossa mensagem de hoje possa te servir, trazendo ânimo, acalento e esperança. Vamos ver uma frase de minha autoria contida no livro Passos de Luz, volume 3, capítulo 75, Disposições Espirituais. De geração em geração, esforço em esforço, o homem vai adquirindo os patrimônios do espírito. Quando nós falamos de evolução espiritual, não existe saltos. Saí do primitivismo e cheguei na angelitude. Não existe. Não existe a pessoa que de um dia para o outro simplesmente transforma radicalmente. Nós somos o que somos, a modificação é lenta, ninguém perde um hábito simplesmente porque conheceu Jesus ou o Espiritismo. Hábitos estão tão enraizados em nós, é igual direção. Às vezes eu vou para o trabalho há 20 anos, pelo mesmo caminho. Este é um hábito que não nos interfere nada na nossa vida, mas existem hábitos que são nocivos à nossa felicidade. Fofoca é um hábito. Maledicência, inveja, falar mal pelas costas do próximo, são hábitos que há muito tempo fomos nutrindo. Outros sentimentos terríveis, como a inveja, eu olhar para o próximo em vez de ficar feliz pelo crescimento deste ou daquele, eu tenho inveja, por que com ele e não comigo? O que ele tem a mais que eu não tenho? Eu me esforço, eu me dedico e a minha vida não sai do lugar e a pessoa tem tudo de mão beijada, é a inveja, é o orgulho, a ideia de querer que o mundo realize no meu tempo, querer que as pessoas façam na minha hora, é o egoísmo, querendo sempre o melhor para mim, não desapegando de nada, querendo que os outros dêem o melhor que podem, na hora que eu quero, do jeito que eu quero. Então, esses hábitos, essas tendências, nós não perderemos simplesmente numa encarnação porque conhecemos o pão nosso de cada dia, porque conhecemos o Espiritismo. É verdade que o Espiritismo pode mudar muitas coisas em nós. Eu vejo por mim, há 10 anos eu agia de uma forma, hoje eu ajo de outra, daqui a 10 anos agirei de outra forma. Nós vamos procurando modificar. Em alguns assuntos conseguimos, em alguns assuntos penamos um pouco mais, mas assuntos de profundidade como orgulho, egoísmo, vaidade, ódio, são situações que eu já compreendi que não modificarei toda ela nesta única existência. Então vamos trabalhando, não permitindo que o sentimento descambe para um desses caminhos. É procurar vigiar as tendências, observando o caminho que estamos percorrendo. Então, de existência em existência, de oportunidade em oportunidade, nós vamos tendo a grande chance de irmos renovando, revendo, crescendo. Nós somos a junção de milênios. O que eu sou hoje, eu não formei em um dia. Eu formei 1.000 anos, 2.000 anos, 3.000 anos. Eu não sou um ser que tem 100 anos, apenas 200 anos. Por isso que se torna difícil a modificação. Há sentimentos que caminham comigo, hábitos que caminham comigo, que já tem milênios. Por isso da sua dificuldade de remoção. Mas não é por isto que eu vou desistir, que eu vou abandonar o meu caminho, que eu vou deixar de fazer o papel que está em minhas mãos. Pelo contrário, reconhecendo que eu preciso uma hora começar, o melhor momento para começar é o agora, é o hoje. Esta é uma mensagem de reflexão
Pensemos nisto, mas pensemos agora.